Porque sabemos. For we know. Porque sabemos. For we know. Abaixa a vossa cabeça, Senhor. Bow your heads, Lord. Nós agradecemos a ti. We thank you, Father. Porque tu és bom. Because you are good. Porque tu és maravilhoso. Because you are marvelous. Porque tu és poderoso. Because you are powerful. E porque o Senhor se faz presente. And because you make yourself present. Já sentimos a tua presença. We have already felt your presence. Estava tão bom que nós não queríamos que acabasse aquele período de louvor. It was so good that we did not want worship to end. Mas agora nós precisamos ouvir de ti. But now we need to hear from you. Precisamos ser direcionado por ti. We need to see, feel directed. Precisamos ser guiado por ti. We need to be guided by you. Por isso eu te peço, ó Pai. This is why I ask you, Father. Fala com a tua igreja. Speak to your church. Fala com o teu povo. Speak to your people. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Amém. Amen. Os irmãos, podeis assentar. The church may be seated. Nós estamos perante um texto. We are before a text. Onde que Paulo? Where Paul? Ele está tentando se justificar para a igreja. He's trying to justify himself to the church. E é um texto. And it's a text. Na realidade, que ele confronta. That in reality he confronts. Ele confronta porque quando você acha que você está sendo um bom cristão. He confronts because when you think you're being a good Christian. Quando você acha que você está sendo, está muito alto ainda, me desculpa. Quando você acha que você está sendo, quando você acha que você está buscando muito a Deus. When you think that you're seeking so much of God. Você entra em textos como esse. You read a text like this. Você vê. You see. Que você precisa mais de Deus. You see that you need more of God. Você, quando você lê textos como esse, when you read texts such as these, você percebe, you perceive, que você precisa buscar mais a Deus. That you need to seek more of God. Quando você acha que você está orando muito, when you think that you're praying a lot, quando você acha que você está lendo muito, when you think that you're reading a lot, quando você acha que você está se entregando muito, when you think that you're giving of yourself enough, você entra em textos como esse, you enter into a text like this, e você percebe, and then you perceive, que você precisa mais de Deus. That you need more of God. Então a palavra do Senhor tem esta habilidade de confortar aquele que está atrito. To comfort those that are afflicted. E colocar atrito naquele que está confortável. And to afflict those that are comfortable. Então nós entramos nessa passagem bíblica. So we go into this biblical passage. E nós vemos que Paulo. And we see that Paul. Ele está tentando se justificar. And he's trying to justify himself. Por que ele está tentando fazer isso? Why is he trying to do this? Porque existem falsos profetas ou falsos ensinadores. Because there are false teachers and false prophets. Que estão tentando abalar o ministério de Paulo. That is trying to bring down the ministry of Paul. E abalando o ministério de Paulo, and bringing down the ministry of Paul, eles conseguem abalar a igreja. They can come to bring down the church. Porque uma igreja, because a church, sem uma direção, without direction, é uma igreja fraca. It's a weak church. Aí nós vemos com a história de Paulo, and then we see through the story of Paul, de que Paulo ele pede uma carta para que ele pudesse perseguir a igreja. He asked for a letter that he can come to persecute the church. Quando ele ainda era mais conhecido como Saulo, when he was more known as Saul. Então ele pede a carta para que ele pudesse ir perseguir e aprisionar discípulos e homens e mulheres de Deus. So he asks for a letter to give him the approval to persecute and imprison the disciples of Jesus Christ. Aí a Bíblia diz que ele está a caminho. And then the Bible says that he is en route. Para aquela cidade. To that city. E no caminho da cidade. And en route to that city. A Bíblia diz que aparece uma luz muito forte. The Bible says that there appears a light very strong. Uma claridade que Paulo ainda não tinha visto, Saulo. A kind of clarity that Saul had not yet seen. Então a Bíblia diz que ele cai por terra. And then the Bible says that he had fell on his face. E quando ele cai por terra, that when he falls on his face, ele ouve uma voz, he hears a voice, que diz assim, that says this, Saulo, Saulo, Saul, Saul, por que você me persegue? Why do you persecute me? E o interessante, and the interesting thing é que a Bíblia diz, is that the Bible says, que aqueles que estavam ao redor dele, that the people that were around him, também ouviram algo, also had heard something, mas eles não conseguiram discernir o que era. But they couldn't discern what it was. Mas a Bíblia também me garante, but the Bible also guarantees que Saulo, that Saul, ele vê Jesus. He sees Jesus. Ele tem a visão de Jesus no meio daquela luz. He sees the vision of Jesus in that light. E quando Jesus acaba de falar com ele, and when Jesus finishes speaking to him, a Bíblia diz que Paulo fica cego. The Bible says that Saul became blind. Então ele é levado pelos aqueles que o acompanhavam à casa de Judas. And then those that were accompanying him brought him to the house of Judas. E lá na casa de Judas, that, the house of Judas, Paulo passa três dias Paul spends 3 days orando, praying,
jejuando e buscando a Deus. And seeking the Lord. Por três dias, for three days, o Senhor fala com ele the Lord speaks to him, que um homem chamado Ananias, and a man named Ananias, que ele ia prender, that he was going to him, viria até ele, would come to him, ia impor as mãos sobre ele, and place his hands over him. E quando ele impôs-se as mãos, and when he would place his hands upon Saulo então voltaria a ver. Saul would come to see again. Aí esse mesmo Jesus, and in this same Jesus, que é o Jesus que nós pregamos hoje, that is the Jesus that we preach que today, é o Jesus que nós cremos, that is the Jesus that we believe in, que é o Jesus que nós estamos aqui, that is the Jesus, the reason why we're here, que é o Jesus que nos capacita a estar aqui, the Jesus that gives us the capabilities of being esse here, mesmo Jesus, this same Jesus, aparece ao discípulo chamado Ananias, appears to the disciple called Ananias, enquanto Ananias estava em oração, and while Ananias was in prayer, ele vira para Jesus vira para ele e fala assim, Ananias, Jesus turns to him and says, Ananias, vai a certa rua, go to a certain street, você vai chegar lá, you are going to get there, lá vai estar um homem chamado Saulo, there is going to be a man named Saul, eu quero que você ponha a mão sobre a cabeça dele, I want you to place your hands upon him, para que ele volte a ver, so that he can come to see again. Ananias, como eu, Ananias, like myself, como você, like you, e ficou preocupado, he was a little worried, ele diz assim, Senhor, and said, Lord, eu sei que o Senhor é onipotente, I know that you are all powerful, eu sei que tu és onipresente, I know that you are omnipresent, eu sei que tu és onisciente, I know that you are omniscient, eu sei que tu sabes tudo, I know that you know all things, mas eu acho, but I think, que o Senhor, that you, Lord, não percebeu, have not seen, que esse cara, that this man, ele é perseguidor da igreja, he's a persecutor of the church, ele colocou muita gente na cadeia, he placed many people in prison, e pra piorar, and to make things worse, ele é o maior responsável, he's the biggest person responsible, pela morte do primeiro mártir da tua igreja, for the death of the first martyr of your church. Aí o Senhor fala para Ananias o que falaria para nós. And the Lord says to Ananias what he would say to us. Rapaz, young man, você não tem ideia. You have no idea. Que eu escolhi aquele cara. That I have chosen that man. Para que ele possa ir a nações. So that he can go to the nations. Amen. Deus traz uma revelação. God brings a revelation. Através de Jesus Cristo. Through Jesus Christ. De que aquele que perseguia a igreja. That the one that persecuted the church. Seria o maior escolhido. Would be the greatest chosen. Para poder ajudar a igreja. To help, to be able to help the church. Aí então a gente vê. So then we see. Que em três dias. That in three days. Aquilo que demorou os discípulos de três a três anos e meio. The, what took the disciples to three to three and a half years. Para que eles aprendessem. That they would come to learn. Porque Jesus falava assim. Because Jesus would say this. Vai, eu vou ali, fica aqui que eu vou, fica aqui orando que eu vou ali orar também. Jesus would say, stay here and pray because I'm going to go over here and pray as e well. E quando Jesus voltava, and when Jesus would return, os discípulos estavam dormindo. The disciples would be sleeping. Aí Jesus falava assim, caramba, não tem como vocês orar um pouquinho comigo? And then Jesus would say, man, there's no possibility for you to even pray a little bit with me. A minha versão é na linguagem de hoje. Pastor White deu risada ali, a minha versão é na linguagem de hoje. My version of the Bible is today's version. Oh, my version of the Bible is today's version. Mas aí Jesus falava assim, vocês não conseguem ficar um pouquinho acordado orando comigo? Then Jesus asked the disciples, you can't remain awake for a little bit even to pray. E a gente vê na passagem da multiplicação. And then we see in the passage of multiplication. Que um dos discípulos vira e fala assim. That one of the disciples turned and said like this. A gente vai morrer de fome. We're gonna die of hunger. Tem mais de 3-5 mil pessoas aqui. There's more than 3,000 people here. Nós vamos morrer de fome. We're gonna die of hunger. E Jesus vira para eles e fala assim. And then Jesus turns to them and says, vocês não me conhecem ainda? Do you not know me yet? Não tem ninguém aí que tem um pouquinho de comida? Is there no one here that has a little bit of food? Enquanto os discípulos andaram com Jesus, while the disciples walked with Jesus, enquanto eles viram os milagres de Jesus, while they saw the miracles of enquanto Jesus, demorou 3 anos e meio para eles serem revestidos de poder, but when it took 3.5 years for them to be clothed with power, Paulo, Paul, que é Saulo, that is Saul, que não foi mudado o nome dele, that was not changed his name, porque Saulo é o nome dele judeu, because Saul is his Jewish name, e Paulo é o nome dele romano, and Paul is his Roman name. Então Paulo, so Paul, com 3 dias, within 3 days, ele ora, he prays, ele jejua, he fasts, e ele busca a face de Deus, and he seeks the face of God. Aquilo que ele aprendeu em 3 dias, that of what he learned in 3 days, demorou os discípulos 3 anos e meio. It took the disciples 3.5 years. Por isso to que learn. Ele mesmo diz, this is why he himself has said, que ele é o obreiro. He is the servant. The servant. Emergente. The urgent servant. Ou abortivo.
Oh, I'm sorry. Abortive, I guess. The abortive servant. Por quê? Why? Porque Deus tinha pressa para fazer com Paulo. Because God had a hurryness to do with Paul. Aquilo que com os discípulos ele não tinha. That with the disciples he did not. Porque com os discípulos. Because with the disciples. A missão. The mission. Ainda que os discípulos se espalharam depois de tempo. Even though the disciples had spread out after some time. A missão dos discípulos. The mission of the disciples. Era mais focada. It was more focused. Imediatamente. Immediately. Aos judeus. To the Jews. Mas depois, como eu disse, after, like I said, eles se espalharam pela terra. They spread out through the earth. E saíram pregando como Jesus disse, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. And did as Jesus told them to do, to go to the four corners of the earth and preach the gospel. Mas Deus tinha pressa com Paulo. But God had this urgency with Paul. Porque aquele que usa de pressão contra a igreja, because the one that uses with pressure against the church, é aquele que será pressionado para espalhar o evangelho. Is the one that will be pressured into spreading the gospel. Vou te dar exemplo. I'm going to give you an example. A Ucrânia. Ukraine. Vinha ser, nós temos a irmã Ucrânia aqui na igreja. We have a sister here from Ukraine. Não sei se vocês sabem. Well, I don't know if you all know. A Europa em geral. Europe in general. Em geral virou um continente apostatado. Turned into itself a continent. Que se apostatou aqui. That turned to apostasy. Yes. A Europa em geral, Europe in general, que da onde saiu, depois que saiu de Jerusalém, se espalhou mais pela Europa o evangelho. After they left Jerusalem, spread the gospel more out towards Europe. A Europa, ela lançou missionários por toda parte da terra. Europe sent out missionaries throughout the entire land. Mas nos últimos 50, 75 anos, but in the last 50 to 70 years, a Europa se esfriou. Europe has gone cold. Igrejas se tornaram boates. Churches have turned into clubs. Igrejas se tornaram bares. Churches have turned into bars. E o evangelho virou lugar muito difícil na Europa. And the gospel became a place very difficult in Europe. Mas lugar. But one place. Que na realidade é muito corrupto no governo. In reality, it's very corrupt in its government. Chamado Ucrânia. Called Ukraine. Deus chamou Ucrânia. God has called the Ukraine. Para restaurar o evangelho na Europa. To restore the gospel in Europe. Aí nós vemos a ação demoníaca contra aquele lugar. And we see the demonic action against that place. O lugar que mais tem evangélicos na Europa hoje. The place that has the most gospel preached in Europe today. Se chama Ucrânia. It's called the Ukraine. Então o lugar que mais tem pressão. The place that has the greatest pressure. O lugar que mais tem dificuldade. The place that has the greatest difficulty. O lugar que mais tem opressão. The place that has the greatest. É o lugar que Deus levanta para levantar a igreja. Então nós, so us, que estamos aqui, that are here, nós temos a obrigação. We have the obligation. Eu vou repetir. Porque isso tem que entrar no seu coração. I'm going to repeat this because this has to go into your heart. Nós temos a obrigação. We have the obligation. De se colocar de joelho. To put ourselves on our knees. E clamar. And to pela igreja naquele lugar. For the church in that place. Porque a Ucrânia. Because the Ukraine. Virou o coração da Europa. Became the heart of Europe. O lugar que mais lança missionário para a Europa hoje. The place that sends out the most missionaries into Europe. Se chama Ucrânia. It's called the Ukraine. Os maiores missionários na Europa. The greatest missionaries in Europe são ucranianos. Are Ukrainians. Não são brasileiros. They are not Brazilians. Não são africanos. They are not Africans. Não são de qualquer outro país. They're not from any other country. A não ser a Ucrânia. Unless it's the Ukraine. E Deus sabe o que faz. And God knows what he is. Porque apesar da guerra, because even besides the war, continua sendo o país, it continues to be a country que mais está se convertendo. That is converting itself the most. Então onde existe pressão, so where there exists pressure, aonde existe dificuldade, where there is difficulty, aonde existe tribulação, where there is tribulation, existe salvação. There exists salvation. Então nós entramos no capítulo 4 porque o 5 ele é a continuação do 4. So we go into chapter 4 because chapter 5 is a continuation of 4. Aí Paulo diz assim, a vida cristã. And then Paul says that the Christian life não é fácil. Is not easy. Você quer crescer? Do you want to grow? Você quer buscar? Do you want to seek? Você quer clamar? Do you want to claim, cry out? A vida cristã não é fácil. The Christian life is not easy. Versículo 8 do capítulo 4 diz assim. Verse 8 of chapter 4 says this. Em tudo. In every way. Em tudo. In every way. Não é em pouco. It's not by a little. Não é talvez. It's not maybe. Não é quem sabe. It's not maybe who knows.
Em tudo. In every way. Somos atribulados. We are afflicted. Isso é igreja, irmãos. This is the church, brethren. Isso é evangelho real. This is the true gospel. Em tudo. In every way. Somos atribulados. We are afflicted. Mas não angustiados. But not crushed. Perplexos. Perplexed. Mas não desanimados. But not driven to despair. Aí quando eu vejo vídeos. And then when I see videos. De missionários. Of missionaries. Que voltaram para o seu país de origem, que é a Ucrânia. That returned to their country of origin, which is the Ukraine. Que estão se dando para que aquele povo não se perca. That are giving of themselves so that that people does not lose themselves. O meu coração começa a se combater dentro de mim. My heart starts to pound heavily within me. Porque a grande realidade. Because the great reality is. Que a nossa igreja. That our church. A igreja nos Estados Unidos. The church of the United States. A igreja no Brasil. The church in Brazil. A igreja nessa parte do mundo. In the church in this part of the world. Passa dificuldades muito pequenas. We go through very minimal difficulties. Passa por pressões muito pequenas. We go through very minimal pressure. Nós começamos a ver pressões psicológicas. We are starting to see psychological pressure. Pressões ensinos errados nas escolas. Pressure from wrong teachings in the school. Mas nós não sabemos o que é passar o que eles estão passando. But we do not know what it is to go through what they are going through. Mas nós vamos passar. But we will go through. Se Cristo não vier a tempo. If Christ does not return in time. A tempo é o meu pensamento. In my thought. Porque o tempo dele é perfeito. Because in his time it's perfect. Nós vamos passar. We will go through. Não estou sendo pessimista. Well, I'm not being pessimistic. Nós vamos passar. We will go through. Dificuldades. Difficulties. Nós vamos passar perseguições. We will go through persecution. Nós vamos passar problemas. We will go through problems. Então eu estou querendo te alertar. So I'm trying to alert you. Que em tudo. That in every way. Em tudo. In every way. Nós não somos angustiados. But we are not perplexed. Nem tudo. In not every way. Nós não somos desanimados. We are not crushed. Em tudo. In every way. Nós possamos ser perseguidos. We can be persecuted. Mas não. But not. Desamparados. Forsaken. Isso é igreja. This is the church. Nós somos igreja. We are the church. Em tudo. In every way. Abatidos. Afflicted. Mas nós não seremos destruídos. But we will not come to be destroyed. Você sabia? Did you know? Que a igreja. That the church. É a única fundação. Is the only foundation. Que já sofreu demais. That have suffered enough. Que já morreram muitos. That plenty have died. Que já passaram muitas fomes. That have gone through many famines. Que já passaram muitas dificuldades. That have gone through many difficulties. Mas que permanece. That remains. Se você olhar na história da humanidade. If you look at humanity's story. Se você olhar nos últimos 2000 anos. If you look at the last 2000 years. Não existe fundação. There is no other foundation. Ou associação. Or association. Que sofreu como a igreja. That has suffered like the church. Que foi perseguido como a igreja. That have been persecuted like the church. Que se derramou sangue como a igreja. That has spilled blood like the church. Mas que permanece firme. That remains firm. Sabe por quê? Do you know why? Porque ele é fiel. Because he is faithful. Porque ele é fiel. Because he is faithful. Aí Paulo, ele continua dizendo assim. And then Paul continues to say like this. No versículo 10. In verse 10. Porque nós trazendo sempre por toda parte a mortificação do Senhor. Always carrying in the body the death of Jesus. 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 Não pelo aquilo que nós ouvimos falar. Not by what we have heard being said. Mas no nosso corpo. But in our bodies. Nós carregamos a marca de Cristo. We carry the mark of Christ. Daquilo que ele sofreu. By what he has suffered. Nos sofrimentos que nós sofremos. In the suffering that we go through. Nas dificuldades que nós temos. In the difficulties that we have. Eu não quero minimizar o seu problema. I don't want to minimize your problem. Mas eu quero te preparar. But I want to prepare you. Para aquilo que a Bíblia fala. So for what the Bible says. Para aquilo que a Bíblia ensina. For what the Bible teaches. Porque um evangelho real. Because a real gospel. Ele vai te sustentar. It will sustain ele you. Ele vai me sustentar. It will sustain me. Aí Paulo continua dizendo assim. And Paul continues to say like this. Porque a vida de Jesus se manifesta também em nossos corpos. So that the life of Jesus may also be manifested in our bodies. Você quer que Jesus se manifeste em você? Do you want Jesus to manifest himself in you? Primeiro você tem que se entregar. First you have to surrender yourself. Segundo você tem que se arrepender. Secondly you have to repent. Terceiro você tem que buscar. Thirdly you have to seek. Quarto você tem que se derramar. And fourth you have to give of yourself. Quinto você tem que estar pronto. And five you have to be prepared. Para a perseguição. For persecution. O Gustavo, é a primeira vez que o Gustavo me traduz e eu fico muito feliz por isso. It's the first time Gustavo was translating for me and I'm very Ele happy. Me mandou um texto e falou, você sabe quem vai pregar?
Você sabe quem vai pregar? Do you know who is going to preach? Eu disse sim, eu. He asked me if I knew who was going to preach, and I said me. Eu falei assim, só que eu não sei o que eu vou pregar ainda. But I said that I don't know what I'm going to preach on. Só que eu não menti, irmãos. But I didn't lie. Eu segurei a verdade. I held the truth. Porque eu não queria trazer essa mensagem. To bring this message. Para quem não sabe, o pastor White é meu irmão. For those of you that do not know, Pastor Wellington is my brother. Falei para ele assim, ora por mim. I said to him, pray for me. Porque essa mensagem é uma mensagem muito difícil. Because this message is a message that is very difficult. Mas quanto mais eu tentava fugir dessa mensagem, but the more I try to run away from this message, mais o Espírito Santo, more the Holy Spirit, me convencia, would convince me, que hoje a igreja precisava ouvir isso, that the church today needs to hear this message. Amen. Porque é muito fácil, because it's very easy, nós buscarmos a Deus, for us to seek the Lord, quando a gente está com o bolso cheio, when we're very happy, when we have our pockets full. É muito fácil, it's very easy, vir à igreja, to come to church, e louvar a Deus, and praise the Lord, quando você tem tudo que você precisa, when you have everything that you need. Mas quando você está sendo perseguido, but when you are being persecuted, quando você está sendo atribulado, when you are being afflicted, quando você está sendo perseguido, when you are being persecuted, e quando você está prestes a ser destruído, when you are close to being destroyed, aí você é mais esmagado, you are smitten, para que Cristo venha ser revelado. So that Christ may come to be revealed. Então Deus, so God, quer que Cristo, wants Christ, seja revelado, to be revealed, nas nossas vidas. In our lives. Amen. Ele diz assim no versículo 12. He says this in verse 12. De maneira que em nós, so it is a work in us. Ele não inclui só ele. He doesn't include just himself. Lembra que eu falei? Remember when I said? Ele está tentando se justificar. He's trying to justify. O que estão dizendo por aí? He's trying to justify himself to what they're saying out there. Que o apostolado dele era falso. That his his ministry is false. Estavam dizendo que o ministério dele não era real. They were saying that his ministry was not real. Aí ele diz assim. And then he says like this. O meu ministério. My ministry. Porque ele diz no versículo 12 do capítulo 15 assim. Porque não nos recomendamos outra vez. He says in verse 12. So. Chapter 5. Oh, chapter 5. Sorry. We are not commending ourselves to you again, but giving you cause to boast about us. Ele tá dizendo assim, essa é a última vez. He's saying to them, this is the last time. Essa vai ser a última vez. This is the last time. Que eu vou me justificar. That I'm going to justify Só myself. Só que ele fala assim, eu não. But he says that not me. Que nós igreja tenhamos que falar alguma coisa para justificar. That us as a church needs to say something to justify ourselves. Porque ele tinha dito no capítulo 4. Because he had said before in chapter 4. Você quer a maior justificação que o seu ministério é real? Do you want the greatest justification to show that your ministry is real? Olha as evidências. Look to the evidence. Por isso que ele disse. This is why he said. Você é igreja? Are you the church? Você é crente? Are you a Christian? Você é salvo em Cristo Jesus? Are you saved in Jesus você Christ? Você é lavado e remido no sangue do Are Cordeiro? You saved and redeemed in his blood? Então você vai ser perseguido. So you will be persecuted. Então você vai ser atribulado. So you will be afflicted. Então você vai ser perplexo. You will be perplexed. Você vai ser abatido. You will be driven to despair. Então eu não preciso sair falando para todo mundo assim. So I don't need to go out and telling everyone like this. Eu sou pastor. I am a pastor. Na verdade, eu acho que eu nunca falei para ninguém. In reality, I don't think I've ever told anybody. Eu sou crente. I'm a Christian. Ontem eu e Sinésio estávamos tentando pregar para um rapaz. Yesterday, Sinésio and I were trying to preach to a young man. E a palavra diz que não é por muito insistir. And the Bible says that it's not by through constant insisting. Mas porque é pelo Espírito Santo que convence. But it's the Holy Spirit that convinces. Porque você fala. Because you speak. Porque você tem que falar. Because you have to speak. Porque no versículo, no capítulo 4. Because in chapter 4. Capítulo 4. Chapter 4. No versículo 13 diz assim. In verse 13 it says this. E temos, portanto, since we have o mesmo espírito de fé, the same spirit of faith, como está escrito lá em Salmos, according to what is written in Psalms, crie, I believed, por isso falei, and so I spoke. Aí ele acrescenta dizendo assim, and then it increases and says this, nós, we, cremos, also believe, também, and, por isso, and so, também falamos, we also speak. Sim,
Você, o seu estilo de vida, o seu jeito de vestir. And yes, your lifestyle and your dress, the way you dress. As suas postagens nas mídias sociais. What you post on social media. A sua aparência. Your appearance. Tudo demonstra quem você é. Everything demonstrates who you are. E eu já vi o ditado, já falei também que é muito bonito. And I've heard a saying that I've already said that it's a beautiful saying. Pregue sempre. Preach always, mas quando necessário, but when it is necessary, fale alguma coisa. Say something. É bonito, it's beautiful, mas é incompleto. But it's incomplete. Porque Jesus não disse isso. Because Jesus didn't say isso. É um ditado. This is a saying. Jesus disse. Jesus said. Ide. Go. Ide. Go. E pregai. And preach. Como é que você prega? How do you preach? É você falando. It's you speaking. É você pronunciando. It's you pronouncing. É você fazendo. It's you doing. Então Paulo diz assim. So Paul says like this. Eu tenho a certeza. I have a certainty. Eu tenho a firmeza. E se você é salvo, é crente, é real, então você também tem que falar. So you also need to speak. O problema problem é que nós, igreja, church, viramos e falamos assim, like this, é para o pastor. It's for the pastor. É para os obreiros. It's for the servants. Não é para mim. It's not for me. Só que Paulo, so, but Paul, ele diz assim, he says like this, no versículo 5, in verse no capítulo 5, desculpa. In chapter 5, verse 5. Porque Cristo, porque Deus, for God, que estava em Cristo, that was in Christ, porque Cristo está em Deus, because Christ is in God, e Deus está em Cristo, and God is in Christ, ele preparou para todos nós, he who has prepared for us, para toda a igreja, for the entire church, o ministério, the ministry, da reconciliação. Of reconciliation. Esse ministério, this ministry, não é só para o pastor. It's not just for the pastor. Não é só para o ministério. It's not just for the ministry. Não é só para os obreiros. It's not just for the workers. Não é só para os presbíteros. It's not just for the não elders. É só para os diáconos. It's not just for the não é só para os líderes. It's not just for the leaders. Paulo está afirmando assim. Paul is affirming like this. Eu crie. I believed. Você creu. You believed. Então você tem que falar. So you also have to speak. Você é salvo? Are you saved? Você é lavado e remido no sangue do Cordeiro? Are you washed and redeemed by the blood of the Lamb? Você é chamado como filho de Deus? Are you called as a child of God? Então você precisa abrir a boca. So you need to open your mouth. Eu vejo muitas das vezes. I see a lot of times. O pastor falando assim no final do culto. The pastor saying like this at the end of service. Gente, people, convida alguém. Invite someone. Chama alguém. Call someone. Nós vamos fazer isso no final do culto também. Convida alguém. We're going to do it at the end of this service. Chama well. Alguém. Invite someone. Call nós someone. Temos culto de Páscoa. Chama alguém. We have Easter service. Call someone. Nós temos culto terça. Chama alguém. We have service on Tuesday. Call someone. Nós temos oração. Vem na igreja e chama prayer. Alguém. Call someone. Invite someone. Chama alguém. Call someone. Chama alguém. Call someone. Mas sabe de uma coisa, irmãos? But do you know something, brethren? Quando isso é realidade, when this is a reality, que mensagem difícil. What a difficult message. Quando isso vira realidade dentro de nós. When this becomes a reality inside of us. Você não aguenta se conter enquanto você não vê alguém para se convidar para vir na igreja. You cannot come to contain yourself until you see someone come to church. A grande realidade the great reality é que provavelmente is that probably de cada 10 que você chamar, that of every 10 that you invite, meio vem na igreja. Half of them will come. E não é nem meio de 10. And it's not half of 10. Meio de 1. Half of 1. O que eu quero dizer com isso? What am I trying to say with porque this? A pregação é difícil. That preaching is difficult. A chamada é difícil. The calling is difficult. Mas nós temos que fazer. But we have to do it. Crie. Believe. Por isso eu falei. This is why I speak. Para pensar. Stop to think for a second. Paulo estava a caminho. Paul was en route. Para uma cidade to a city, onde ele sabia que existia muitos discípulos de Deus, where de Jesus. Where he knew that there was plenty, many disciples of Jesus ele Christ. Ele pede uma carta. He asks for a letter para ele se apresentar naquela cidade. To allow himself to present himself to que that city. Que na realidade, como Roma tinha ocupação de toda aquela região, and at that time Rome had conquered that entire area. Não podia chegar e pegar quem você
queria. You couldn't just go there and grab whoever you wanted. Então os judeus, so the Jews, apesar de ter seu próprio exército que era pequeno, even though they had their own army but which was small, sua própria liderança, their own leadership, eles tinham que submeter a Roma. They had to submit to Rome. Então para pensar. So stop to think. Um homem que tinha tanta convicção, a man that had so much conviction, e estava fazendo a coisa certa, was doing the right thing, estava a caminho para prender um monte de crente. He was en route to imprison many Christians. Quando ele tem um encontro com Cristo, when he had an encounter with Christ, ele crê. He believed. E esse crer, and this believing, impulsa Paulo, impulses Paul, a falar, to speak. Porque se antes ele fazia quando ele achava que estava fazendo certo, because when he did before, when he thought that he was doing the right thing, imagina agora que ele sabe que ele tem o certo. Imagine now that when he knows he has the truth. Aí ele diz assim no versículo 5 do 4. And then he says this in verse 5 of chapter 4. Porque tudo isso é por amor. Because all of this is for love. De vós. For others. Ele diz assim. And he says this. Eu passei fome. I've gone through hunger. Eu fui empedrejado. I was stoned. Eu passei dificuldades. I have gone through difficulties. Eu fui perseguido. I have been persecuted. Eu fui até atribulado. I was even afflicted. Eu tive que fugir para não morrer. I had to run away to not die. Mas tudo isso, but all of this, eu fiz por amor. I did this for love. A Deus, to God, e a vós. And for you. E ele continua dizendo no versículo, mas por causa do tempo eu preciso acelerar. And because of the time I have to go fast, but he also said. Ele continua dizendo assim. He continues to say like this. E vós, igreja, and you as the church, vos se alegrará quando receber essa carta. Will become joyous when you receive this letter. Mas só que tem uma coisa que me traz mais alegria ainda. But there is something that brings me even more joy. Que eu sei que um tempo vai passar. That I know that there was a time that will come. Porque vocês vão ser edificados lendo. Because you will be edified in reading. Mas muito mais. Outros, but even more so others, serão edificados por ler essa passagem. Will be edified by reading this. Então passage. Ele está dizendo, so he is saying, que você precisa ler a Bíblia. That you need to read the Bible. Ele está dizendo que você precisa se aprofundar. He says that you need to go deeper into the Bible. Ele está dizendo que você precisa gastar tempo na palavra do Senhor. He says that you need to spend time in the word of God. Porque quando você passa tempo, because when you spend time, a palavra in the word, se revela, the word reveals itself a você. To you. Aí ele diz assim, mas ser crente, but he also says this, to be a Christian, não é fácil. It's not easy. No 16 ele diz assim, por isso, in 16 he says, this is why, não desfalecemos, do not lose heart, mas ainda, but even though, que esse homem exterior se corrompa, the outer self is wasting away, ele está dizendo assim, irmãos, he is saying like this, brethren, podem nos prender, they can imprison us, pode nos perseguir, they can persecute us, pode tirar nossa comida, they can take away our food, pode tirar nossa roupa, they can take away our clothing, pode tirar nossa casa, they can take away our home, pode até destruir esse corpo, they can even destroy this body. Mas uma coisa é certa, but one thing is for certain, o interior. Our inner self. O interior. Our inner self. Com tudo. With everything. Se renova dia em dia. Is renewed day by day. É por isso que eu consigo ver. This is why I can come to see. Missionários retornando à Ucrânia. Missionaries returning to the Ukraine. Enquanto bombas caem. While bombs are falling. Eles estão lá pregando o evangelho. They're preaching the gospel. Eles estão lá gastando dos seus dias. They're giving their time. Eles estão gastando das suas forças. They're giving their energy. Para que eles possam ver mais pessoas se converterem. So they can see more people giving themselves to Christ. Existe quase um mês de guerra. There has almost been a month of war. E existe quase estimado. It's estimated, oh, it's estimated de quase 1 milhão de pessoas entregadas a Jesus. There have almost been 1 million people giving themselves to em Christ. Em 1 mês. Enquanto isso, and while all of this, eu e você, you and I, no conforto, in our comfort, não falamos de Jesus para ninguém. We don't speak of Jesus to anybody. Ele continua dizendo em 17 assim. And then he continues to say in verse 17 like porque this. Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um peso. For the light momentary affliction is preparing us for an eternal weight. De eterno de glória muito excelente. An eternal weight of glory beyond all comparison. Paulo está dizendo assim. Paul is saying like this. Tá gostoso? It's feeling good. Tá difícil. It's difficult. Tá complicado. It's complicated.
nada se compara ao que há de ser revelado. For what is to come. Amen. Aí ele diz assim: não atentamos nós às coisas que se vê. And then he says, as we look not to the things that are seen, mas nas que se não vê. But to the things that are unseen. Porque as coisas que se vê são temporais. For the things that are seen are transient. O que está na sua frente, what is in front of you, o que está na sua frente, o que está na nossa frente, what is in front of us, vai passar, irmão. It will pass, brethren. A sua casa maravilhosa vai passar. Your beautiful home will come to pass. O seu carrão vai passar. Your big car will come to pass. As suas roupas caras vão passar. Your expensive clothing will come to pass. Mas existe algo. But there is something. Uau, existe algo. There is something que não passa. That will not pass away. É por isso que o homem interior, this is why the inner self, ele continua clamando por glória. It continues to cry out to glory. Ele continua clamando por Deus. It continues to cry out for por isso Jesus. Que existe um vazio, como o Sinésio disse ontem. This is why there was an emptiness like Sinésio dentro said. Do ser humano que a droga não consegue preencher. In the human that the drugs cannot fill. Que a traição não preenche. That the betrayal will not fill. Que o cigarro não preenche. That the cigarette will not que as mentiras não preenche. That the lies will not fill. Que tudo dessa terra não preenche. Mas que somente Cristo, e Cristo somente, só Ele preenche. Aí depois que Ele fala tudo isso, eu chego onde eu queria chegar. Porque sabemos. Because we know. Você sabe? Do you know? Porque eu sei. Because I know. E a igreja, no coletivo, a igreja sabe. And the church as the collective knows. Mas a pergunta hoje é: você sabe? But the question today is, do you know? Eu nem li o resto, mas você sabe. I didn't even read the rest, but do you know? Porque o resto diz assim. Because the rest says like this. Esse corpo, vem cá, Gustavo. This body. Esse corpo, this esse policial bonito aqui. This handsome police officer here. Esse corpão aqui. Que quando, que quando o seu, quando tá em uniforme, when he's in uniform, que eu já vi, that I've already seen, que dá medo. It brings fear. O camarada é forte. This man is strong. É grande. He's big. Já teve na guerra. He has been to war. Literalmente. Literally speaking. Mas tudo isso daqui é uma tenda passageira. It's a tent that will pass away. Isso daqui, irmãos. This here, brethren. Isso daqui, isso daí que você palpa. This here, the thing that you can touch. É alugado. It's rented. Yes. E Paulo diz assim. And Paul says like this. Essa tenda. This tent. Ela vai desmontar. It will come to be deconstructed. Aí o versículo diz assim. And then the verse says like this. Mas existe uma casa. But there is a house. Essa casa não é tenda. This house is not a tent. Ele chama, sabe de quê? Do you know what he calls it? De edifício. Of a strong building. Edifice. No Cape é difícil você achar. On the Cape, it's very difficult for you to find. Mas quando você for em Boston resolver alguma coisa, but passear, when you go to Boston for any type of reason, acha dos maiores prédios, you will find some of the biggest buildings. E faz favor para mim. And do me a favor. E para você. For you. Põe a mão. Put your hand. E vê como é duro. And see how it's hard. Sabe por quê? Do you know why? Porque não é tenda. Because it's not a tent. Isso daqui vai acabar. This here will come to end. A gente faz malhação. We exercise. A gente toma banho. We take showers. A gente corta o cabelo. We cut our hair. Faz a barba. We do our beards. Paga caro. We pay much a lot of money for it. Para as coisas. For things. Mas vai passar. But it's gonna come to pass. Mas o edifício. But the building. Que Deus mesmo fez. That God Himself created. A Bíblia não diz que ele mandou os anjos fazer. The Bible doesn't say that he sent the angels to create it.
Irmãos, eu não estou falando da casa que você vai morar. I'm not speaking about the house that you're going to live in. A casa que Jesus disse assim, na casa do meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou lhe teria dito. The Bible says that Jesus said, my father's house has many rooms. If it wasn't like this, I would have told you. Oh, if it wasn't like this, I wouldn't have said it. Paulo não está dizendo dessa casa. Paul is not speaking of this house. Paulo está dizendo desse corpo aqui que God é tenda. Is speaking of this body. O edifício que é o corpo que você vai ter, the body, the building that you will have, não pode ser destruído. It cannot come to be destroyed. O diabo pode tentar fazer contra você. The devil can try to work against you. Você pode pegar enfermidade. You can come to be sick. Você pode ter doenças. You can have illnesses. Você pode pegar câncer. You can have cancer. Tudo isso, all of this, é para destruir, it's to destroy, ou para acabar, to finish, com a tenda. With the tent. Mas o edifício, but the building, o edifício, the building, é sólido. It's solid. Não será contaminado. It will not come to be contaminated. Eu preciso correr. I need to hurry up. Ele diz assim no 2, e por isso, he says this on verse 12, também gememos desejando ser revestido da nossa habitação que é do céu. 5:2. Oh, 5:2. For in this tent we groan, longing to put on our heavenly dwelling. Se todavia, estando vestido, não fomos achados nu. If indeed by putting it on we may not be found naked. Porque também nós, os que estamos neste tabernáculo, for while we are still in this tent, que ele está lembrando que tabernáculo era uma tenda, that he is reminding them that a tabernacle was a tent, gememos carregados, não porque queremos ser despidos. We groan being burdened, not that we should be unclothed. Mas revestido para que o mortal seja absorvido pela vida. But that we would be further clothed so that what is mortal may be swallowed up by life. Deixa eu te explicar na linguagem de hoje, de Marcelo. Let me explain to you in my language today. Esse versículo que acabamos de ler. This verse that we just read. Ele diz o seguinte. It says this. Você hoje está vestido. You today are clothed. Né? Que é o corpo, que é a sua tenda. That is the body, your tent. E ele diz assim, que nós, nenhum de nós devemos ficar nu. And it says for us not to become naked. Ele sabe o que ele estava dizendo, irmãos? You know what he is saying? Ele estava dizendo o seguinte. He was saying the following. Eu estou escrevendo para a igreja. I am writing to the church. Mas eu estou esperando algo acontecer. But I'm waiting for something to happen. Porque eu não quero morrer. Because I don't want to die. Levanta a mão aqui quem quer morrer. Raise your hand if you want to die. Ninguém quer morrer. Nobody wants to die. Eu quero ver Cristo o mais rápido possível. I want to see Christ as fast as possible. Mas Paulo estava dizendo o seguinte. But Paul is saying the following. Só o louco. Only someone crazy que quer morrer. Wants to die. Eu não quero morrer. I don't want to die. Isso porque ele foi perseguido. This is why he ele was foi apedrejado. He was stoned. Ele apanhou. He was beaten. Ele passou fome. He went through passou hunger. Dificuldades. He went through difficulties. Que nenhum de nós ainda passamos. That none of us have yet gone through. Essa é a grande realidade. This nenhum is de the nós great passamos. Reality. None of us have yet gone through this. A igreja perseguida está passando muitas dessas coisas, mas nenhum de nós passou ainda. The persecuted church is going through a lot of this stuff, but none of us have gone through it. Talvez você passou alguma coisa, mas tudo isso junto não. Maybe you have gone through certain things, but all together you have not. Eu já passei fome. Eu sei o que é passar fome. I have gone through hunger. I know what it is like to be hungry. Eu já passei muita fome. I have gone through much hunger. Eu não estou falando assim, ah, fiquei que é homem exagera, né? Homem. Eu estou falando de homem. I'm not mulher talking mais about forte. Little hunger, because we have a tendency to exaggerate. I'm talking about real hunger. Mas homem, se ficar sem tomar café, chega meio dia parece estar morrendo. If a man does not have coffee by noontime, he acts like he's dying. Eu tô falando passar fome, ter dois, três dias só ter sopa. Suffering through sopa hunger. Sopa te sustenta, homem sustenta homem duas horas. Something like soup only sustains someone for a couple of hours. Então eu tô falando hours. Aquilo que ele passou no completo. So I'm talking about what he had gone through in completion. Mas mesmo assim ele fala, eu não quero morrer. But even with all of this, he says, I don't want to die. Eu não quero morrer para quê? Tá doido? What, die for what? Are you crazy? Aí ele entra no outro versículo. And then he goes into another verse. Ele fala assim, o meu desejo. And he says, my desire. É que ele venha me transformar. Is that he comes to transform me. Para que aquilo que é para aquilo que é incorruptível, aquilo que nunca vai ser destruído, o edifício. So that the building that is incorruptible and not contaminated, and not unable to be contaminated, venha revestir esse corpo aqui que é tenda. Is to be clothed, to clothe this tent now. Aí o versículo diz assim, a partir do momento que esse corpo for revestido com o edifício. And the Bible says that as soon as this body is clothed with that building.
aí desfazerá ou vai desfazer essa tenda. Irmãos, brethren, se Paulo estava esperando isso acontecer sem a morte, então igreja, o que que Paulo estava esperando? If Paul was awaiting this without death, without the death, what is Paul trying to say now? A trombeta soar. The trumpet will sound. Se você tem pouco tempo de crente, if you have pouco tempo de crente, if you've been a Christian for a short time, você precisa aprender o que é o arrebatamento. You need to come to learn what is the rapture. Porque Paulo diz assim. Because Paul says like this. Lá aos Filipenses capítulo 3, versículo 20 e 21. In Philippians chapter 3 verse 20 and 21. Ele diz assim, porque a cidade, a nossa cidade, because he says our city, não está aqui ou não é daqui. Is not of here or is not here. Porque a nossa cidade, because our city, ela foi construída, it was constructed, por Deus, by God, para Deus, for God, e por nós e para nós. For us. Aí ele continua dizendo assim. And he continues saying like this. Em 1 Tessalonicenses 4, 16 e 17. Não dá tempo da gente ler. In 1 Thessalonians 4, chapter 4. Ele disse assim, porque a trombeta de Deus. Because the trumpet of God. A trombeta é de Deus. The trumpet is of God. Aí ele diz assim, aqueles que morreram primeiro. And he says that those who died in the first. Aqueles que já morreram em Cristo. Those that have already died in Christ. Eles ouvirão e ressuscitarão primeiro. They will hear the trumpet and rise out of death. Só que Deus, ele é tão perfeito. But God is so perfect. Que ele não diz assim, vão chegar antes da gente. And that he says that they will get there before us. Ele diz assim, quando as trombetas soarem. He says that when the trumpets sound. Quando as trombetas soarem. When the trumpets sound. Eles ressuscitarão primeiro. He will resurrect the first. Mas no meio do caminho. But in route. Eles têm que dar uma esperadinha. They will wait a little bit. Porque nós que estamos vivos. Because we who are alive. Nós subiremos junto com eles. We will rise up with them. Revelation is gonna kill you, Lord. Aí ele diz assim, em 1 Coríntios capítulo 15. And he says in 1 Corinthians chapter 15. Eu sei que eu preciso ler essa parte, que essa aqui não é na linguagem do Marcelo não. 1 Coríntios capítulo 15, versículo 51. 1 Corinthians chapter 15 verse 51. Diz assim. Says this. Eis aqui que vos digo um mistério. Behold, I tell you a mystery. Por isso que o arrebatamento rapture, é algo que você não vê Judas falar, Pedro falar. Is of something that you don't see Peter speaking of. Você não vê João falar antes do Apocalipse. You don't see John talking about it before Revelation. Você não vai achar em Tiago. You will not find it in James. Você não vai achar nas outras cartas. You will not find it in the other letters. Porque é uma revelação que Deus deu a Paulo. Because a revelation that God gave to Paul. E depois ele dá para João lá na frente. And then later he gives it to John. Lá no Apocalipse. In the book of Revelation. Mas ele dá para Paulo, ele diz assim. He gives it to Paul and says this. É um negócio que ninguém sabe. It's something that no one knows. É um segredozinho que Jesus falou aqui no meu ouvidinho. It's a little secret that Jesus told me in my ear. E eu vou te contar esse segredinho. Eu vou te contar esse segredinho. E sabe por que eu vou te contar esse segredinho? You know why I'm going to tell you this little Porque secret? Você precisa acreditar nisso. Because you need to come to believe. Porque essa é a grande realidade. Because this is a great reality. Então ele diz, eu vou te falar um mistério. I'm going to tell you a mystery. Na verdade, in truth, nem todos dormiremos. We shall not all sleep. Vou falar agora na minha linguagem rapidão. Nem todos morreremos. And I'm gonna say it in my terms, nem todos vão ver a morte. Not all will see death. Mas todos seremos transformados. But we shall all be changed. Paulo, como é que é isso? Paul, what is this? Vai demorar? É um processo? Is the process gonna take long? No piscar de olhos. In a blink of an eye. Tenta contar os segundos que é para você piscar os olhos. Try to count the seconds that it takes for you to blink your eye. Estimativo que é um décimo de um centésimo. Como é que fala em português? Agora esqueci até em inglês. Yes, thank you. É um milésimo de um segundo, um piscar de olhos. A millisecond. Of a second. Of a second. The blink of an eye. That it takes for an eye to blink. Ok? É num momento como esse. It's in a moment like this. Num abrir e fechar de olhos. In a blink of an eye. Ante a última trombeta. At the last trumpet. Porque for a trombeta soará. The trumpet will sound. E os mortos ressuscitarão.
e os mortos ressuscitarão incorruptíveis. And the dead will be raised imperishable. Olha como ele não queria morrer. Ele diz assim. Look how he didn't want to die. Look at what he said. E nós. In us. Ele está falando para os vivos, né? And he's talking about who, those who are alive. Ele falou assim, eu não vou morrer não. Eu vou ver esse dia. He says, I'm not going to die. I'm going to see this day. E nós seremos transformados. And we shall all be changed. 53. Porque convém que isto é que a corruptível. 53. For this perishable body ser revista da incorruptibilidade must be put on the imperishable. E que isso que é mortal. And this mortal body. Em outras palavras, a tenda. In other words, the tent. Se revista. Must put on. Do edifício. Immortality. Por favor, fiquem de pé. Please stand. Aí ele continua dizendo assim. And then he continues saying like this. Quanto isto, when, que é corruptível, when the perishable ser revista da incorruptibilidade, puts on the imperishable. Isso que é tenda, this is what a, which is of the tent, seja revestido do edifício, will be put on with the building. Isso que é mortal, this, and that the mortal, ser revista da imortabilidade, puts on immortality. Então, then, então, then, então, then, cumprir-se-á a palavra que está escrita. Shall come to pass the saying that is written. Tragada foi a morte na vitória. In victory. Aí ele vai mais longe e fala assim. And then he goes even further and says. Onde está a morte? Oh, death, where? O teu aguilhão. Oh, death, where is your victory? Onde está o inferno, a tua vitória? Oh, death, where is your sting? Porque o aguilhão da morte é o pecado. The sting of death is sin. E a força do pecado é a lei. And the power of sin is the law. Mas Deus. But thanks to God. Você não está aqui porque você é bom. You are not here because you are good. Você não está aqui porque você merece. You are not here because you have earned it.